É de que está a demorar. Já passou quanto tempo? O que é desde a última vez que me perguntaste? Se... 3, 4 minutos. Também bom, mas análises de sangue não é um exame difícil. Deixa, também antes assim, um diagnóstico como deve ser, um médico sabe. O que vi para aqui cheio de dúvidas nem sabe o que está a fazer. Sim. O que me preocupa a mim é o outro. Frederico, é bom que ele fique caladinho. Não diga mais disparados, que para stress já basta o que basta. Stress é a palavra dos últimos tempos. A minha vida é um stress. São fases. Mas tudo passa. Nem? Sim. Mas quando a cabeça te não está bem também, o corpo é que paga. Já que andava morto. Para dizer mais. Eu peço desculpa pela demora, mas já trago aqui o resultado das suas análises. É grave? A Aurora não está doente. Não. A Aurora está grávida. Sem lembrar, sem esquecer, acabou por ficar.